hoje eu vim ensinar pra vocês a finalmente fazer a minha paredezinha de nuvens. Minha não, da Alice, né? Aqui do quarto da Alice, vou ensinar como que a gente fez. É um vídeo bem rápido, fácil e super simples, mais simples do que vocês possam imaginar. Então vem aprender como fazer uma parede de nuvens. Eu comecei marcando a parede, protegendo com fita dos lados, né? Porque eu só queria uma parede cinza. A gente usou uma misturinha dessa cor titânio com branco neve. E como vocês podem ver, não é papel de parede. Meu marido que pintou mesmo a parede. Eu não tô mostrando exatamente como pintou e tudo mais, porque tem lá no vídeo de diário de reforma do quarto do bebê. Então vocês podem ver lá direitinho como foi tudo. E ficou desse jeito o tom de cinza. As nuvenzinhas, eu comprei um rolo já pronto na loja, numa lojinha no Elo 7. Tá vendo? As nuvenzinhas já vêm demarcadas, porque se eu fosse comprar o contact e desenhar, sairia muito mais caro, porque o contact aqui em Salvador é caro. Um rolinho já é caro. Então esse aí saiu por R$30, vem 60 nuvens. Você vai precisar também de fita métrica para você marcar os espacinhos onde é para botar as nuvens, caso você tenha um marido, como digamos assim, perfeccionista, como o meu, né? Então, ele queria tudo certinho, mas você pode botar também de forma aleatória. Então, eu tirei, fui marcando tudinho na parede, onde era pra ficar cada nuvem, e fui passando pra ele. Os lá de cima, ele que botou com a escada, porque, né, não dá. A gravidinha aqui não dá pra ficar subindo escada. Enquanto ele vai colando as coisas, a pessoa vai fazendo palhaçada, porque essa é a vida, né? E comendo, porque sou dessas. Você pode marcar tudo de uma vez ou fazer que nem a gente foi marcando linha por linha. Então fica a seu critério, ou como eu disse, pode botar de forma aleatória também. Mas a gente prefere botar de forma uniforme. E tem um cachorrinho também aí que fica só vendo a gente trabalhar. Fofinho, nosso bebê. E assim ficou a parede do quarto. Muito lindinha. Como eu disse, não foi papel de parede, a gente que fez tudinho. E você tem a opção também de fazer de papelzinho, de EVA, de contact, de papel normal, ou até de tinta mesmo, pintar as nuvenzinhas. Então fica a seu critério. É muito fácil de fazer e fica muito, muito fofo. E assim ficou a paredinha da nossa Alice. Não vejo a hora de ter minha bebê nos braços. E aí, gente, fácil, né? Você pode colocar essa parede de nuvens não só em quarto de criança, pode ser em quarto de adulto, pode ser em outros ambientes da casa. E eu achei que ficou muito fofo e é uma decoração unissex. O quarto da Alice vai ser esse tema de nuvens, de céu, essas coisinhas assim, cinza com rosa. Mas você pode fazer um cinza com amarelo, cinza com verde água, cinza com o que você gostar. Eu, particularmente, sou fã do cinza. Eu amo roupa cinza, coisa cinza, tudo muito cinza. Então, a minha escolha sempre foi o cinza com alguma coisa. E a gente tinha dúvida ainda da cor que seria, dependendo do sexo do bebê. Mas o cinza sempre foi uma definição minha. Eu sempre quis essa parede cinza. E quando eu vi essa parede de nuvens na internet, no Pinterest, essas coisas assim, eu falei bem assim, não, o quarto dela vai ter que ter essa parede. E vai ser o tema do chá, vai ser o tema de tudo que envolve ela, essa coisa de nuvenzinha. Eu acho que é um tema muito versátil, não é um tema clichê, como todo mundo faz, assim, de princesa e tudo mais. Não tô criticando quem faz, mas eu preferi essa coisa, assim, mais cleanzinha, sabe? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de clicar em gostei aqui no vídeo. Se inscrever no canal pra receber, porque tem muito DIY vindo por aí. Não se esqueça de ativar a notificação, ou quando a notificação chegar no celular, você clicar nela para ver o vídeo, porque senão o YouTube não avisa vocês, ok? E clicar no gostei aqui embaixo do vídeo, tá bom? Aguardo vocês em todas as minhas redes sociais, que tudo se chama @curiosaju, tudo Curiosa Ju, tá aqui embaixo no box de informações e aqui na tela. Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Ah, e não esqueça que tá rolando janeiro e fevereiro, especial de férias no canal, vídeo dia sim, dia não. Então vem me acompanhar. Beijo. Tchau.